E ali a gente começou, Sullivan Massacre. Foi quando eu tinha pedido outra música, não pediu. Veio o Leva, porque o Leva é uma música que eu fiz para a Rádio Bandeirantes de São Paulo. É uma música, se você vê a letra, é a rádio fazendo uma declaração de amor por mim. A rádio falando. Foi bom eu ficar com você o ano inteiro. Pode crer, foi legal, foi amor verdadeiro. No carro, na rua, no bar, estou sempre contigo. Toda vez que você me ligar, você tem um amigo. Estou pro que der e vier, conta sempre comigo. Pela estrada, buscando emoções, despertando sentidos. Com você, primavera, verão, outono ou inverno. Nosso caso de amor tem sabor de um sonho eterno. Leva, o meu som contigo leva. Tanto que era eu cantando. Fiz um arranjo com o Lincoln, back vocal, golderança de back vocal e tudo. Pá, armamos o circo e mandamos, e eu mandei. E os caras tocavam na programação e a música era a mais pedida da rádio. Quando o Tim foi fazer um show lá em São Paulo, acho que pra Rádio Bandeirantes, aí chegou lá, o cara mostrou pra ele, o diretor. Olha a música em primeiro lugar aqui. Como é que era o pessoal das outras rádios? Ficava querendo não, tocar e não podia tocar? Não, porque nego pedia nas outras rádios, nego não podia tocar. Não podia, porque era quase um jingle. Aí o Tim falou, chorando, pô, minha mulher me abandonou, você não me mostra essa música. Quem é você pra cantar essa música melhor que o Tim Maia? Eu que vou cantar. Falei, Tim, essa música é um jingle. Como é que tu vai gravar? Quem é que vai tocar essa música? Meu irmão, aí ele mudava a voz. Meu irmão, eu te ensinei a cantar, a compor, a tudo, e você quer me ensinar? Eu sou o Tim Maia, pá. Quando eu cantar, vai ser sucesso no mundo. Eu falei, tá bom. Aí eu falei, tá legal, Tim. Ó, daqui a 2 dias eu tô no Rio, tô indo lá no Lincoln Olivetti, nesse mesmo arranjo, no mesmo tom, vou lá, só tira a tua voz e eu vou cantar. E você lança lá pela RCA. Falei, tá legal. Falei, não vai dar nada. Cara, a RCA botou no ar com ele. Em 15 dias era primeiro lugar no Brasil inteiro. Cara, uma força, cara. São Paulo, toda a rádio tocando em São Paulo, acabou. Era a canção do final de ano da Bandeirante, cara. Caralho, que loucura. Tanto que cara. Tinha um giro, tinha uma hora que eu cantava. Tinha uma versão que eu cantava. Leva o som da Bandeirante. Jesus! Faz a sua festa. A gente fazia isso, todo mundo fazia, eu fiz isso. Você fez! É, os artistas iam lá na Bandeirante e cantavam. A Bandeirante pedia. Puto assim, não queria fazer. Ninguém queria fazer cada cumprimentar as outras rádios. É, pois tinha é. Um pouco isso. Né? Você com não certeza. Queria fazer para não se comprometer. É, mas muita gente não fazia, mas vários artistas foram lá e cantaram.